Paladins. Play on Pwnwin and win cash and prizes every day. Fala 100 por hora, tira coelhos da cartola. Nem foi tempo perdido. Somos tão já. Healer! Foda-se, também vou trocar. Ah, mano, os caras fizeram. Ah, finalmente. Eu ia trocar pro Buck. Ninguém pega um healer ali, eu troco pro Buck. Eu uso o Open Broadcaster. Nem foi tempo perdido. Cara, esse Tiago Iorc é um nojento. Tentei criar o Action, mas não funciona pro Windows 10. O seu é Open Broadcaster? Sim, mas o Open Broadcaster ele vai... Ele vai tirar recursos do seu PC, cara. Qual que é a sua placa de vídeo? Sua placa de vídeo é Nvidia, mais nova? Você tem o... O Shadowplay, cara. Falei, Brito. Sirius tá possuído cantando igual morto. Não, mas quem canta assim é o Tiago Iorc, cara. É que eu tô pelo celular também. Acho que tem... tá assistindo pelo PC. Não, acho que pelo celular também dá. Já ouviu coisa linda do Tiago Iorc? Vi sim e, tipo, é sempre a mesma coisa. Aquela coisa meio... Ah, estou cagando. Oh. Sabe? Cadê a energia? O céu não é um cantor. Ah, mentira que esse rei bomba conseguiu me acertar ali, sério? Ué, ele usou duas vezes a... Como ele consegue usar duas vezes? Vocês viram? Ele usou uma vez, depois ele usou de novo. Como que ele consegue usar duas vezes, cara? Tem como usar duas vezes o negocinho do Groover? Pô, cadê meu suporte, mano? Como é que usa duas vezes? Tem um truque pra usar duas vezes? Como é que usa o escape do Groover duas vezes? Meu Windows é o 10. Meu Windows é o 10. Tem que errar, mas ele acertou, é. Ele tinha dado... Ele deu um pulo pequenininho. Tem que comprar cauterizar. Os caras estão com dois suportes, velho. Tá trash. Ah, tem um chalinho atrás. E aí? Não, eu tô inconformado, cara. Ele usou duas vezes. Na cara dura. Inconformado, cara. O cara pulou duas vezes, maldito. Ah, é? Então vem. Inconformado, galera. Salve, galera. Isso aí, trouxa. Vem um Tano mesmo. Trouxa, tinha um escudo, palhaço. Eu, hein? Você acha um bom Windows 10? Eu acho bom Windows 10, cara. E aí, Philips, você tem que ter a sua conta da Twitch linkada com a sua conta do... da Hi-Rez. Eu tenho uma GTX 960. Posso usar o Shadowplay? Pode, você tem os drivers aí, tudo atualizado. Você pode usar o Shadowplay sim. Me vende sua beleza, vou vender. Nem foi tempo perdido. Isso não é cerveja não, tá? Valeu, Léo Senne, beleza? Vou comprar o cauterizar level 2 aqui. Pô, só eu te cauterizar é sacanagem, viu? Qual o sentido da vida? Depende, mano. Se você é o Tiago Iorc, o sentido é cantar assim. Nem foi tempo... Tive que ultar ali, mano, mas ferrou. Os caras tem dois suporte, mano. É muita cura. Só eu com anticura. Não dá, velho. Conhece Legião Urbana? Conheço. A galera tem que fazer o cauterizar. Pelo menos a Ing fizer o que eu tô cauterizar ali ajuda. Já que o resto não fez, né? É, não vai dar pra segurar o ponto não. Nossa, drogosa horrível, velho. O negócio do meu time é simplesmente horrível. Ih. Acho que é assim que escreve, né? Ela tem que pegar o cauterizar. Só tem eu de cauterizar aqui. Os caras têm dois suportes, mano. Servidor gringo BR, nem sei. Palhacinho. Ô, palhacinho. Quer flanquear de Xalin, é mesmo? Sério? Você acha que você é o flanco do Xalin? Palhaço. Ele acha que ele é o flanco do Xalin. Pode correr, Grok. Eu vou atrás de você até o inferno. Atrás. Boa. Boa. Torvald vem essa semana, né? Beleza, defesa bem sucedida. O problema é que a gente não consegue capturar o ponto. Não vou arriscar, eu não tenho nem como fazer cauterizar level 3 aqui. Eu tenho que pegar o rejuvenescer. E eu vou pegar aqui um escudinho. Boa, Ing comprou o cauterizar, vai ajudar pra caramba, cara. E aí, Pato, qual que é? Salve pra galera. Já usou outro gravador além de Open Broadcaster? Sim, mas outros são bem pesados. Faço série de Dark Souls. Já fiz Dark Souls 2 no meu outro canal. Salve pra galera. Então a gente vai tretar aqui, Grog. E a gente vai tretar também, Grog. Toma um triple kill aqui no meu Barik também, seus trouxa. Salve, Flávio. Salve pra galera, porque eu tô no meio da partida aqui. Tá tensa essa partida, cara. Stop the payload. Ah, é? Passo do fantasma? Vai morrer. Você vai morrer. Você joga CSGO? Não. CSGO tem muito camper, eu não gosto. Uau, me empurrou. Opa, tem um Barik aqui. Ui. Toma cuidado pro Rei Bomba não me jogar pra fora do mapa. Eu tenho que guardar o meu dash. %59 pra ult, não vai ter como ultar ali agora. Palhacinho. Tu quer morrer, é? Esse Xalin acha que ele pode sair me matando assim, que nem louco. Cura, cura, cura. Cura que eu vou. Cura que eu tô indo. Ai, não. Ui, estunado. Socorro. Me cura que eu vou, me cura que eu vou. 94, vai, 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 vai. É, tem outros também. Eita, maldito tô. Tô nem aí. Pera aí. Segura a onda aí, time. Boa, drogões. Caiu o Grok, caiu o Grok. Caiu o Barik. Ganhamos. Tchau. Caraca, que partida bugada. Tem que ser eu jogar da partida, né? Não, Drogos, não, cara. Ah. Eu tirei no baú a carta do Barik barricada. Só que ela é dourada. Significa que você ganhou um spray. Você gosta de açaí, Ciro? Sim, gosta de açaí. Vai pro canal, velho. Joguei pra caramba essa partida aí. Pra caramba. Sério? Não, eu dei só 106 de proteção. Tipo... Mas eu dei 77 de dano. Dei dano pra caramba. 39, 2. Sequência de 25. Joguei bem pra caramba, velho. Amistoso quando chegar na nossa meta de 40 VIPs. Pra ser VIP tá na descrição aí, tanto da Twitch quanto do YouTube, ok? Eu vou jogar com os VIPs agora. Se tiver alguém VIP, vá pra sala VIP do Curse. Já já eu tô indo aí. Você tem gato em casa, cachorro. Pode usar a malha mística aí também. Não, mortalha. Quem dera se tivesse malha mística, cara. Acho que foi uma boa partida. Acho que eu fiz uma boa partida até. Vou colocar essa partida no canal, vai ficar bem legal. No console não lançou a Tyra. Eles devem lançar.